Em primeira mão, mostrando a minha máquina aqui em Londres, o meu Dodger, meu Mustang Dodger. Falar o que ele tem. Tem um somzinho básico, roda rebaixada, roda de estrela. Olha aqui, ó o naipe da criança. Ó a rodinha. Ó, só vou pintar pra vocês verem, ó. Ai, não.